de 93 pra quem trabalha. Trabalha pro trevão. Vai morrer polícia, vai morrer milícia. Saudade do MT, do Marolinha, do Thales, do Tadeu, do Remy Remy. Estejam com Deus, mano. Tô cheio de ódio, não tô acreditando. Essa covardia que aconteceu, não dá pra acreditar que o Marolinha morreu. Lembro do MT, lembro do TL, sem neurose me deixou bolado. São vários amigos morrendo, vários amigos sendo baleados. 2015, dia 3 de julho, sexta-feira inesperada. Os pompeus vieram de maldade, ganharam a trilha e desceram a mata. Atividade lá no Flamengo pra monitorar tudo que passar. Quem vai sentido a sua capa? Foi picar na noteira de sarro. Nós vivemos a vida do crime, estamos na pista de noite ou de dia. Vivemos se arriscando, ajuda a nossa família. Ele de 93 pra quem trabalha, trabalha no trevão. Ele me castigou severamente, mas também não me entregou a morte. E na cintura se encontra pistola, na bandoleira se encontra uma saia. Enquanto não morrer polícia, eu não vou sossegar. 2013 morreu o menor M, 2014 o menor Tadeu. Agora três amigos que foi morar com Deus. Eu fiz essa homenagem à saudade do MT, do Marolinho e do Tati. Nogueira tá de luto. Eu fiz essa homenagem à saudade do MT, do Marolinho e do Tati. Quem tá ligado sabe. Certo? É divulgação. Isso é DJ Vitinho. Lançamento atrás de lançamento. Vai ter que aturar. Fique de 2015. Piraião, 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 piraião.